Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Olha, chegou esse saco de retalho pra mim. Vou mostrar pra vocês, tá? É como é que ele vem, olha, gente. Ele vem assim, ó. Olha, malha. Aí eu separo, tá? Pera aí que tem... Meu tripé tá aqui. Ah, aí vem com isso aqui, olha. Isso aqui eu tiro tudinho. Olha. Isso aqui também, olha. Isso aqui, vez que eu separo também, que sempre aparece algumas ideias pra gente fazer, tá? Olha, esse é o preto. Então, eu prefiro separar o preto todinho, tá? E quando o cliente pergunta se dá pra fazer, eu vou saber se eu tenho o que ele pediu. Olha lá, esse aqui, ó. Olha, esse aqui, gente, olha, eu não sei que isso, ó. Tá, ó. É como fosse tipo, nem sei o que tecido é esse, ó lá. Ó lá, tá? Essa aqui. Se chama viscose, aí vocês aí que estão aí vendo, não sei, ó lá. Olha só. Isso aqui eu separo também, ó. Isso aqui dá pra fazer aquele tapete de quadradinho, ó. Olha só. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu tô com a mão só. Olha. Olha só, tem branco. Eu sei que é fazer aquelas roupas que quando a gente lava tem que passar, porque senão ele fica todo amarrotado, ó lá. Ó lá, aí eu separo, boto pro canto, ó. Tem bastante aqui, ó. Olha só. Isso aqui a gente guarda tudinho. Uma hora a gente tá no maior perrengue aí, vocês vai e acham, ó lá. Tá? Ó lá. Esse, ó. Esse aqui, ó lá. Esse aqui eu separo tudinho, tá? Esse aqui vai, você faz aqui. Olha, vez que vem até sujo, gente. Tá? Vem até sujo. Aí esse aqui, gente, olha o que que é. Olha só o que que é. Algodão grosso. Tá? Olha só. Algodão grosso. Tá? Olha. Isso aqui eu posso fazer forro, tá? Vou separar isso aqui, depois eu separo. Vou mostrar pra vocês o que veio, ó lá. Esse saco aqui, ó. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Aquele aqui, ó. Tem muita coisa aqui que dá pra me aproveitar. Aí tem uma menina, uma moça, que ela precisa muito. Aí, tipo assim, algumas coisas aqui... Vamos dizer, isso aqui, se eu vou ver que não dá pra mim, eu vou separar e dou ela. Porque ela sempre tá no meu portão. E sempre quando a gente ajuda, Deus tá sempre nos abençoando, né? Olha só, gente, o que veio aqui. Olha. Olha, vou separar tudinho. Isso aqui é algodão, ó. Tá? Algodão vermelho. Olha, gente, olha... Dá pra me fazer base, né? Costurar. Olha lá, olha só isso assim, ó. Olha. Aí vem todo assim, ó. Olha, as tira. Olha, vai dar pra me fazer bastante coisa, gente. Olha, vou costurar. Montagem base, olha lá. Olha, gente. Fazer tapete. Olha. Olha as bases. Olha. Tá? Aí aqui, ó. Pera aí. Que eu tô com a mão só. Isso aqui eu vou separar tudinho. A moça me chamou e me deu. Porque eles voltaram a cortar... Aí ela falou que tão, tem gente que passa ali, precisa, ela tá me doando. Eu falei pra ela, né, que tem cores que, ó, cores que eu já, eu prefiro cores, outras cores, né, ó lá. Esse aqui, gente, ó. Cetim, ó. Olha. Tem o nome do tecido aqui, acho que é isso mesmo. Olha lá, o vermelho. Isso aqui é tudo.
Aí esse aqui eu separo, vamos dizer, esse daqui eu posso deixar ele com preto. É que essa malha preta eu já tenho que botar no outro saco. Isso aqui eu boto em outro saco. Gente, eu fico cheio de saquinho depois que eu perco tudinho. Olha lá, gente, isso aqui é um tecido que eu já ensinei vocês aí. Eu fiz jogo de cozinha pra mim, tá? Olha, isso aqui, já fiz tapete com isso aqui também, ó lá, fica flufu. Só que quando você costurar, você tem que ter cuidado que isso aqui no engancha no pé da no coisa da máquina para puxar. Separo tudinho, fica tudo separado, olha. Cinza, esse cinza aqui, ó, também. E eu tenho muito dele. E essa semana minha irmã conseguiu para mim, gente, eu vou botar aqui para vocês. Ai, ai. Esse aqui também, ó lá. A minha irmã me trouxe dois sacos dele, tá? Que ela comprou. Só que ela não é. Eu falo pra ela, tem que saber o que que ela tá comprando. Ela me trouxe esse aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ainda nem mexi, porque elas deixaram lá embaixo choveu, molhou. Esse dia andou chovendo, ó lá. Tá até molhado, tá molhado. Olha. Olha só o que que é. É moletom. Tá? Moletom. Tá molhado. Eu falei para subir e o pessoal subiu e disse, esqueceram, choveu. Quando eu fui ver o sapato, olha lá. Isso aqui, gente, é moletom, tá? Olha lá. Isso aqui também, gente, dá para fazer tapete, tá? Eu já ensinei que dá para fazer tapete. A vovó fazendo arte também, acho que ela já fez tapete com moletom também, tá? Então, a gente tem que usar, gente, o que a gente tem, tá? Olha, essa parte aqui, ó, esse aqui, ó, é um azul, ó. Tá todo molhado. Eu vou separar eles todinho, vou botar na corda. Ele tá meio assim, meio ondo lá. Então, eu vou separar ele todinho e vou botar na corda, tá? Eu falei pra ela. Ela chegou, jogou e eu falei, cuidado com o saco, ó lá. Ó, como é que ele vem, gente. Isso aqui, vocês podem aproveitar com outro tipo de tecido, tá? Pra vocês fazer. Ó lá, isso aqui, ó. Tá molhado aqui, ó lá. Tá? Ó lá. Tá? Veio. Olha, acho que isso aqui, gente, acho que é azul. Ó, é azul, tá? É um tipo uma malha. Tá? Então tá aqui, gente. Esse aqui minha irmã pagou, não me lembro. Ela comprou dois, tudo a mesma cor. Ela me trouxe pra mim, que ela tá me ajudando assim com o negócio retalho. Porque, gente, eu não, tipo assim, a menina que me doava o retalho, ela parou de me doar o retalho. Até porque eu prefiro outras cores diferentes, me trabalhar com outras cores diferentes. E ela tinha chegado pra mim e falou assim: olha, eu tô vendendo. Como eu já te conheço, eu sei que você é uma pessoa que corre atrás, quer ganhar seu dinheiro, eu dou pra você. Então já tem muito tempo. E os retalhos dela, gente, é uniforme escolar, tá? Que o meu trabalho, eu trabalho com uniforme escolar, tá? Então todos os meus tapetes que eu faço de flu-flu, que eu já ensinei vocês aí, é uniforme escolar. Tem gente que não gosta de trabalhar com esse retalho, mas eu só tenho que agradecer a Deus que é eles que eu consigo ter minha renda, tá? Eu tenho muito tapete pronto mesmo, muito mesmo. O pessoal quer comprar, mas não quer pagar. Então eu não vou vender fiado. Então, pessoas chegam, tem para comprar outras coisas, mas não tem para comprar o que você tá vendendo, né, para enfeitar a casa. Então tá todos ali, eu vendi alguns, né, fiz promoção, vendi o que eu preciso. Então eu tenho muito branco também, gente, muito branco mesmo. Eu não sei o que que eu fazer com o tatro. Já fiz mesclado, mas ninguém quer levar um mesclado. Então mesclado eu uso, bota ali na porta, ali tem um tapete meu ali, ó. Entendeu? Tem o meu ali. Então, é o seguinte, esse aqui ela me deu, tá? Até porque ela sabe das bases, porque o saco tá muito difícil. Então, ela me deu essa daqui, que ela sabe que eu consigo montar. Então, gente, como eu tô com tanta coisa assim, né? Como vocês sabem, minha cabeça. Isso aqui eu tenho que sentar um momento, separar tudinho, mandar meu marido cortar, tá? Ele cortar e eu montar pra ver o que que eu consigo montar, tá? Se eu faço base,
inventar ideia, tá? Pode fazer capa de almofada. Tinha uma menina outro dia perguntou se eu não fazia capa de almofada, que ela já enjoou de jogo de banheiro. Agora ela quer capa de almofada. Então, são ideias pra gente fazer, tá bom? Então, olha, esse saco aqui, tá tudo aqui, ó. É jeans aqui, ó, tecido grosso, tá? Que eu acho que é jeans, gente, é um tecido grosso. Eu não posso até tá... não sei, tá? Ali é branco, então separo tudinho, depois eu boto tudo no saco, já fica aquele sacarada todo. Porque é bom a gente dividir, porque a gente vai saber o que que a gente tem pra nós trabalhar, tá bom? Gente, eu espero que vocês entenderam, tá? Aí, esse aqui, eu vou separar essa parte aqui também, tá? Ó, esse aqui eu separo. Se não der, eu até mando pra mim, pra uma senhora. Ela é uma senhorinha que ela faz fuxico, tá? A moça teve aqui hoje, perguntando se já tem como... eu já tinha alguma coisa, então... ela faz fuxico e ela tá precisando muito. Muita gente aí tá fazendo tapetinho, tá vendendo baratinho. É, isso depende muito da região que você tá, tá? Se você mora em lugar que você... igual outro dia uma menina perguntou por quanto podia vender um jogo de cozinha ou de banheiro no TNT. Eu falei pra ela que eu não podia passar o preço porque eu não trabalho com TNT. Tá? Então, eu não trabalho, então não tinha como eu falar com ela sobre o valor do TNT. Então, se você trabalha com TNT, tem que ver quanto é que tá o metro, quanto é que você gastou, pra você fazer o cálculo e você vender pra não sair nenhum prejuízo, tá? Então, tipo assim, como eu trabalho no saco, eu tenho minha base de eu vender. O TNT, raramente eu trabalho com TNT, tá? Então, eu até falei com ela, me desculpa que eu não consegui ajudar. Quando eu posso, eu ajudo. Quando eu não posso, não ajudo. Tá bom? Então, é isso, gente. Eu vou separar tudinho. E quem sabe nos próximos vídeos, vocês verem alguma coisa. Tá bom? Bye, bye. E até o próximo vídeo.